hospital! Vale mais que o Neymar! A Copa! Da Copa! Da Copa eu abro mão! Subiu, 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 subiu!
seu famoso sorriso ilímpido. A imagem do Cruzeiro resplandece. É bela, é forte, fave do Colosso. Se tanto tudo espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil, é o Brasil, a pátria amada. Os filhos desse solo é mãe, gente, pátria amada, Brasil. É,